I got broads in the land. Twisted the lean in the family. Credit cards in the scams. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Why you see them like a pan? Going like a Montana. Honey killers on the hands. Três e vinte da manhã. É, tá tarde. Tá chegando a hora. É hoje que eu te pego, malandro. É, hoje é quinta noite. É hoje, Zé Droguinha. Ativar modo noturno. Aí, consegui. Missão cumprida. E galera, o infeliz aí que me deu um prejuízo aí, ó. Estragou minha placa de vídeo aí, ó. São exatamente 4 horas da manhã. E já tem 5 dias eu atrás desse infeliz. E agora eu peguei, ó, o sangue dele aí no chão. Fresquinho, fresquinho, ó. Acabei de matar esse infeliz aí, ó. Foi sentar no colo do capeta. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping